Salve família, MC Catrine. Hoje nós vamos falar um pouco de nós, né, aqui no canal da X. Nossa empresa, nosso trampinho. Mano, eu sempre gostei de inventar e na escola, assim, tipo, tudo eu queria fazer música. Tipo, tinha um trabalho de ciências, eu queria fazer uma música pra apresentar o trabalho de ciências. Então, tipo, acho que desde sempre tive brisa de rimar, mas por eu gostar de inventar, assim, não porque eu queria desabafar sobre alguma fita depois que eu fui pegando essa maturidade. Eu não podia muito ouvir funk, que minha avó era religiosa, pai, e de madrugada eu tinha uma TVzinha no quarto e entrava pra assistir. Acho que é Mix TV mesmo, que passava uns clipes de funk, MC Lon. Ó, esse foi meu primeiro contato, mas parando pra pensar também, eu já troquei um Nokiazinho que eu tinha no MP, eu acho que era MP2 na época. Tinha MC da Leste e tinha umas músicas do Bob Boladão também. Eu gostava pra porra, sei lá, o funk era quebrada, eles falavam, tipo, retratava como arte um bagulho que eu vivia no meu dia a dia. A elegância, predominância no olhar, deixou bem claro, preto é difícil de lidar, não paga pau, já tem as... Eu comecei a cantar funk em 2015, só que tipo assim, ainda minha referência era falar de ostentação. Quando foi em 2016, eu comecei a ouvir muito Magal, bastante medley do MC Magal e do Bob Boladão. Eles eram a minha maior referência, assim, do que eu escrevo até hoje, eu acho que eles são a minha maior referência. Me perdoe, mãe, por em casa às vezes não fazer meu papel. Me perdoa, ó grande arquiteto do céu, ela não tem culpa de seu filho na terra só ser mais um réu. A forma que ele relata poeticamente os acontecimentos da favela, o que nós vivemos dia a dia, transformando mesmo em arte, tá ligado? Porque às vezes a forma que a gente fala com gíria e se aquilo não é muito aceita, né? Eu nunca me identifiquei com nenhuma mina assim pra falar, nossa, ela canta a mesma fita que eu. Sempre achei diferente a minha forma de falar, relatar sobre o funk consciente, sobre o que eu vivo no dia a dia, a realidade. E tipo assim, eu acho que mãe, ela é aquela que ela tem o melhor tato com a situação, ela é quem mais consegue conduzir. Então eu acho que eu sou a mãe do consciente, ao meu ver, tá ligado? Que nesses dias eu tava trocando papo com as minas, ela falou assim, já te deu algum bloqueio criativo? Eu falei, não, porque eu nunca precisei fazer música, tipo, sempre foi uma parada que eu fiz pra me aliviar. É, que nem antigamente eu soltava só reels na internet, só reels. Até hoje, né? Bastante reels na internet. Então sempre foi uma forma de eu me expressar, falar mais do que eu tava pensando. Aconteceu uma parada ali, nossa, tô revoltada. Fazer uma letra. O conjuntão aveludado, seta pra cima e pra baixo, e um mizu no LS deixou picadilha. E se não fosse o Cartier, dando sopa no meu braço, seria só mais a favela pra essa vadia. Mas sabe que eu tô o placo, mas gato tá do lado preto, chave, mó picada de lá. Mano, ainda tem umas barreiras pra nós quebrar, né? Querendo ou não, tipo assim, eu tô ligado que eu tô chegando numa área que eu ainda vou ter que colocar uns bloquinhos, tá ligado? Pra poder construir nosso palanque, pra nós chegar e ter voz. Porque hoje em dia, eu acho que no funk, a mina tem que ser vista ou rebolando quando toca um beat de funk. Ou nós tem que rebolar, ou nós tem que sensualizar, seja na voz, seja onde for. É isso que esperam da gente, tá ligado? Então assusta ver nós vindo com as ideias que os mano acha que não foi nós que canetou, com palavreado que eles acham que não é nós que tinha que estar falando. E, tipo, hoje eu acho que é isso que nós tem que buscar. As meninas que quer também, porque não é um problema você sensualizar, mas não é só isso que nós sabe fazer, tá ligado? É esse ponto que eu quero chegar, esse ponto que nós tá buscando. Coleção do segurança, me olha torto pela picadilha, mas em Lago de Jacaré pra tu não tem razão. Tipo assim, é que nem eu falo, é, você tem que fazer o mínimo possível que você pode fazer hoje pelo seu sonho. Antes de eu entrar pra X, o mínimo que eu podia fazer era soltar um vídeo do meu trampo na net, que ainda não era trampo, era eu com meu celular na janela de casa. Foi assim que as minas me viu no TikTok, tá ligado? Me chamaram pra trampar, deram uma atenção no meu trampo. E tipo assim, antes de eu conhecer o trampo das minas, que foi um pouco antes de nós ter contato, mas tipo, eu achava que na cena não tinha mina falando o que nós fala. Não tinha umas minas tão em ascensão falando o que nós fala, porque eu consumia mais só funk, era só visando funk, visando funk. Depois que eu vi as minas, eu falei, nossa, que da hora, tem minas em outros estilos musicais que tá tentando passar a mesma mensagem que eu. E pras minas que tá começando, é isso mesmo, mano. Faz o
possível que você puder fazer hoje, mesmo que pareça muito pequeno para você, se você puder mover uma perninha ali pro seu sonho, já tá mais perto de alcançar, né? De convívio assim com as minas, várias citas que nós achava que era diferente dos business, nós tá aprendendo, né? É, tipo assim, que nem eu falo, elas sempre falam pra mim, né, que mulher preta, tipo, os caras querem você ali porque eles têm que te aceitar hoje. Eles têm que aceitar que nós tá fazendo sucesso, que nós tá chegando. Eles vão ter que aceitar. Mas quando eles puderem te trocar por uma mina padrão, tipo, você vai ser substituído. Então nós temos que ser duas vezes melhor do que eles esperam, tá ligado? Isso, cê é louco, tô com as F, tô aprendendo isso muito. Pra nós que é de periferia, é muito difícil nós investir na música, tá ligado? Ainda mais pra mim que sou de uma área que é muito escassa esse bagulho de produtora, essas fitas. E tipo, pra nós que não sabe de nada, nosso sonho é sempre fechar com a produtora, tá ligado? E eu sempre acreditei que eu ia estourar quando alguém me visse, porque eu não podia investir, tá ligado? E tipo, a ex me viu, tá ligado? Eles vieram, deram uma atenção no meu trampo, já me levaram pra vários trampos foda. E não por precisar de mim, não por eu ser estourada e eles falar, vamos surfar no hype dela. Eles estão me dando a mídia, tá ligado? Então é muito da hora, eu falo que a ex é o olho que me viu, tá ligado? Minha família, cê é louco, carrego no peito. E, tipo, muito foda, tá abrindo várias portas, várias oportunidades foda.